Meus amigos, a greve da Polícia Militar no Rio de Janeiro foi devidamente abortada. Em boa hora, porque é incompatível com a ordem democrática que movimentos armados de policiais afrontem o poder constituído. Aqui não está a se discutir a justeza ou não do movimento grevista, está se discutindo a ordem legal e a estabilidade do Estado. A Constituição veda expressamente a greve de militares por razões óbvias. Greve armada é motim. E bem vimos o que aconteceu na Bahia, a tragédia que foi com a quantidade de mortes que se somaram. E no Rio de Janeiro não ficaria aquém. O que eles vão tirar então do Rio de Janeiro? Que a autoridade constituída, quando exerce o seu legítimo poder de coerção, ela tem os instrumentos para abortar movimentos contra a ordem constituída. E não foi necessário violência de nenhuma espécie. Bastou a ação preventiva, a prisão dos líderes mais exaltados, para que o movimento fosse esvaziado. Então está provado que a força da lei e a autoridade são os instrumentos contra essa afronta à ordem. Isso é bom que tenha acontecido porque enfraqueceu o movimento que ganhava escala nacional. É de imaginar o que poderia acontecer em matéria de desordem se a escala crescesse. Então, meus amigos, o que eu posso dizer é que prevaleceu o bom senso e a omissão das autoridades, que alcançou na Bahia um nível calamitoso, não se repetiu no Rio de Janeiro. Acho que os políticos ligados ao PT perceberam o tamanho do desastre que seria uma permissividade maior, uma tolerância com o intolerável. Quando se diz que a ordem é o principal bem que o Estado pode prover aos membros de uma nação, não é brincadeira, isso é conhecimento de causa acumulada ao longo dos séculos. Não se pode permitir que o poder constituído perca a majestade, perca a autoridade sobre aqueles que têm jurisdição e que eventualmente entre em confronto com a ordem. Ficou a lição. Eu acho que quem mais aprendeu nesse processo foram os políticos do PT, especialmente a Dilma Rousseff. Quer dizer, os lucros de manter uma ordem justa, estabelecida, de acordo com a lei, são bem maiores do que ser permissivo com os companheiros que alopradamente querem se insurgir contra esta ordem, buscando benefícios privados e muitas vezes benefícios inconfessos, às vezes até benefícios falsos, irracionais, o movimento pelo movimento, a ação pela ação, a bravata pela bravata. Vimos muito disso nesse movimento das PMs. Meus amigos, o bom senso prevaleceu. É muito melhor que seja assim.